estava voltando, mas que eu tinha que ser punido, nunca mais poderia abrir a boca na vida, que eu tinha que ficar em silêncio com a bunda num banco de igreja calado pro resto da minha vida, porque eu tinha adulterado, eu tinha me divorciado, e ele é intransigente com isso. Hipócrita, eu não vou dizer os pecados dele nessa área, porque eu não vou dizer. A mulher Entendi. dele sabe, a família sabe, todo mundo sabe. Estão lá, que sigam, que sigam. Agora, a minha vida está na luz. A minha vida não carrega nada escondido. Eu vou te falar uma coisa. Você passou do limite aqui. Próxima vez que meu nome for colocado, você dirigir qualquer coisa, e principalmente num culto, em relação a mim, eu vou mostrar para a nação o seu grau de maçonaria. Vou mostrar golpe de Bitcoin que você tem sócio que deu um rombo de bilhão no país. Vou mostrar para as pessoas o que realmente é o Silas. Então, assim, isso não é uma ameaça, isso é uma certeza. Ponha meu nome na sua boca de novo, falando do meu nome. Ousa falar do meu nome de novo, Silas. Vou falar para o Brasil inteiro, para todos os pastores saberem por que sua esposa foi fazer tratamento nos Estados Unidos por uma coisinha que você andou fazendo contra ela. Na Bíblia diz, pastor Silas Malafaia, que um reino dividido não prevalece. O pastor Silas Malafaia, conhecido por sua influência, tem escalado uma intriga unidirecional com Pablo Marçal, que é candidato de São Paulo. Mas será que esse tipo de embate não está fazendo exatamente o que a esquerda quer? Como disse a jornalista Carla Secato? Enquanto a direita briga em público, a esquerda cresce unida e silenciosa. Vamos analisar essa situação e entender como essas brigas podem estar nos enfraquecendo. Vamos ver também o que Carla Zambelli e o pastor Vagnão disse sobre Pablo Marçal e qual o recado importante aos crentes. Fique até o final desse vídeo. Meus amados, mais um vídeo para todos vocês. Se você ainda não é inscrito aqui, inscreva-se ativando o sininho das notificações e, é claro, compartilhe esse vídeo e deixe um joinha para ele, certo? A minha alegria é ter você aqui no canal. Então, sem mais delongas, bora reagir a este vídeo. Eu estou acompanhando a briga do pastor Silas Malafaia com o candidato Pablo Marçal a prefeito em São Paulo e tenho percebido uma coisa. O maior problema da direita no Brasil é que ela se divide, ela briga e briga em público. A esquerda aplaude, a esquerda se deleita, porque a esquerda faz o contrário. Eles brigam no privado e em público são todos amigos. Eles não expõem as suas mazelas, eles não se criticam. Um dos exemplos disso é que, para prefeito em São Paulo, só temos dois candidatos de direita, Pablo Marçal e Marina Helena. Os outros todos são da mesma panela. São todos amigos e se respeitam e não se dividem. Trabalham em conjunto. A direita não. Esse é o maior problema da direita do Brasil. Ela é dividida, ela é rachada. Na Bíblia diz, pastor Silas Malafaia, que um reino dividido não prevalece, não subsiste, não permanece. A direita precisa se unir. Quando o senhor vem a público falar mal de Pablo Marçal, a esquerda aplaude, ela adora. Porque você está dividindo um candidato de direita, você está tentando destruir um candidato de direita. Se o senhor tem as suas ressalvas com ele, fale em particular. Fale em particular. Ele e Marina Helena são os únicos antissistema em São Paulo. O senhor muito bem disse que não se envolve em campanha no primeiro turno. Então não se envolva. O senhor ficou chateado que ele quis subir no caminhão, aí disse que é porque ele chegou no final. Tá, chegou no final, mas ele queria subir só para acenar para o público. O senhor não quis. E o senhor tem direito, tá, de não deixar. É seu caminhão, o senhor não gosta dele pessoalmente. Mas vamos fazer o seguinte, vamos brigar em privado? A direita precisa se unir. O meu sonho era que a gente compôs-se chapas para a prefeitura, por exemplo, de um candidato de direita para prefeito de um partido e vice-prefeito de outro, para a gente se unir. Se a gente continuar brigando, a gente não vai para frente. Pastor Silas Malafaia, eu respeito muito o senhor, gosto até do senhor, mas tem duas características que estão faltando para o senhor, e eu falo isso em amor, em Cristo. Mansidão e domínio próprio, que são frutos do Espírito. O senhor é um líder espiritual. O senhor precisa ter um pouco mais de mansidão, até para falar em público. O senhor grita demais, a gente não consegue te entender. E não brigue em público com quem está querendo mudar o Brasil. Vamos nos unir. É a melhor coisa que a gente faz. Falta sabedoria, sabedoria para a direita. De compor chapas,
de se unir com outros candidatos, de não brigar em público e parar com essa coisa de idolatrar político. Eu não idolatro ninguém, eu idolatro Jesus Cristo. Veja que o pastor Vagnão falou a respeito de tudo isso. Então, assim, quando você olha para uma questão na eleição e fala, bota qualquer um, vou votar em qualquer um, troca o teu voto por telhado de Brasilite, qualquer barganha que você faça com o teu voto, e você coloca um sem-vergonha lá, você está dando poder para aquela pessoa para oprimir você mesmo. E a nossa liberdade sendo cortada toda. Olha o que está acontecendo, irmão, não preciso nem falar muita coisa aqui. Olha o que está acontecendo com o nosso país. Por causa de política. Por causa de uma igreja que não sabe votar. Infelizmente, né, a igreja não sabe votar ainda. Tem que buscar a sabedoria de Deus e começar a colocar as pessoas certas. Está acontecendo em São Paulo agora. São 4 candidatos contra o Marçal. Tá? Isso aqui já diz tudo. Agora eu vou mostrar para você a resposta dele aqui para a jornalista e o veneno dela na pergunta. Tentando fazer com que o evangélico que está vendo o programa seja induzido, né, a olhar o Marçal como um oportunista. Uma espécie de teologia da prosperidade, ela existe em muitas igrejas evangélicas, mas não exatamente com essa roupagem que o senhor traz no seu programa. Tem vídeos do senhor batizando pessoas em piscinas, outros que o senhor tenta fazer cadeirantes se levantarem, depois o senhor culpa a pessoa por não ter conseguido. Em recente entrevista ao Flow, o senhor... Você viu o que ela falou? Você culpa a pessoa por não ter conseguido. Quem não orou pelo inferno? Pablo não é o único, não. Eu já orei por enfermos e não foi curado, né? É um desafio da fé. Então, o fato do Pablo ter orado por uma pessoa e ela não ser curada naquela hora, infelizmente, irmão, não é a gente que decide isso. Porque isso acontece comigo, acontece com todo e qualquer pastor por aí. É claro e evidente que ela está induzindo o crente a escutar a pergunta e já ficar inimigo do cara. Olha só. Diz que vai prosseguir com essas práticas, inclusive de velórios, como o senhor disse, tentando ressuscitar pessoas. O povo de Deus, o senhor se diz temente a Deus, mas diz que não está em nenhuma igreja. E tem muito respeito por essas questões litúrgicas, tem muito respeito por questões de ritos, e o batismo é um rito muito sério. O senhor não teme que eles achem que o senhor está fazendo chacota da religião para se autopromover? Percebeu o veneno? Irmãos, nós estamos lidando com um sistema que odeia o cristianismo. Odeia o cristianismo, tá? Agora vamos à resposta do Pablo, que foi nem mais nem menos, foi a conta. E não é nem uma resposta, é um apelo para mim, para você. Se liga. E no final ele vai falar sobre liberdade. Foi por isso que eu estou fazendo esse vídeo aqui. Nós precisamos de políticos que tenham a noção, né, e que defendam a liberdade. Liberdade do evangélico, liberdade do espírita, liberdade do canoblecista, liberdade de todos. Se liga. Eu quero pedir para todo o povo de Deus entender que eu não subi em nenhum púlpito de nenhuma igreja para pedir voto de ninguém. Verdade. Eu vivo isso. Eu sou um cristão, eu nunca vou negar oração para ninguém. Jesus falou o seguinte: vocês farão obras maiores. Eu não estou misturando religião, quem trouxe esse assunto foi vocês. Eu estou falando, eu sou cristão e eu peço a ajuda de todos os católicos, todos os espíritas, os evangélicos que acreditam no cristianismo. Sabe por quê? Porque Jesus não dividiu o pão, ele multiplicou. E o comunismo é dividir aquilo que a gente tem para idiotizar as pessoas. Eu peço o socorro de todos os cristãos dessa cidade, do estado de São Paulo e do Brasil. Nós precisamos combater essa praga de comunismo. Nunca me envergonharei de responder uma oração para alguém. Se a pessoa não recebeu, eu vou continuar orando. Eu quero ver, sim. Quero ver milagres acontecendo. Eu nunca tirei proveito disso. Nunca tirei proveito só para ajudar as pessoas. E eu vou continuar. E vocês têm que respeitar a minha fé. Porque se alguém fala que vai no terreiro fazer um despacho, ninguém tira sarro. Só tira sarro de quem é crente. Só tira sarro de quem é evangélico. Acho que tira sarro. Na quinta série, eu nunca concordei que a gente tira um macaco. Ele sabe o que aconteceu? Esse é um crentinho. E eu sempre defendi minhas convicções e quero que todo mundo pense. Eu quero que todo mundo tenha liberdade. Eu sou cristão, sim, e eu acredito nisso e nunca vou curvar minha cabeça para isso. E viva a liberdade nesse país. É exatamente isso, irmão. E aqui está um recado importante aos crentes. Ninguém tira sarro de macumbeiro, não. Só se tira sarro de crente. Crente é motivo de chacota o tempo inteiro. Nós não somos bem vistos para esse sistema que vocês estão vendo aí.
o sistema que está tentando induzir crentes a ficarem contra o Marçal. Eles estão tentando enganar você, irmão. Estão tentando te enganar. Estão tentando colocar você contra o Marçal, que até hoje é o único político que falou o que ele falou aqui agora. Sou cristão e ponto. E vocês têm que respeitar a minha fé. Eu nunca vi um político falar isso, tá? Outra coisa que ele disse: nunca respeitaram o fato dele acreditar que o homem veio de Deus e não do macaco. É isso que o meu filho e os teus filhos enfrentam na escola. Eles são obrigados a acreditar em quê? Na teoria da evolução. Irmão, vou te falar uma coisa com toda a sinceridade. Às vezes a gente cobra de uma pessoa para estar num cargo político, os crentes cobram, um cara tão crente quanto ele é, né? Assim, o ideal que a gente queria é que fosse um querubim do céu lá no, governando a cidade, o estado, o país. Irmão, não vai achar. Você tem que encontrar no meio desses caras aqueles, né, que defendem a liberdade, aqueles que têm as suas bases cristãs, como o Pablo é. Você não vai encontrar homens perfeitos para votar. A verdade é essa. Irmãos, nós somos a maior massa de pessoas desse país, os evangélicos. E é hora da gente dar o troco nas urnas. Por isso que eu estou fazendo esse vídeo aqui. Para que você vote com consciência, não se abstenha do seu voto. Não vai dar uma de, vai quem quiser lá, não tô nem aí, porque isso cada vez mais está influenciando a sua vida. E se você for negligente, você vai pagar um preço alto por isso. Não deixe de cumprir o teu papel como cidadão, tá? Não deixe de fazer isso. Uma grande transferência de poder vai acontecer agora, no mês de outubro, nas eleições. A caneta de poder para assinar leis vai ser passada de uma mão para outra mão. E é você quem vai escolher isso. Deus está dando chance. Presta atenção. Vou te falar uma coisa. O Marçal é milionário. O que que esse cara quer na prefeitura de São Paulo? O cara que tem tudo, que pode morar em qualquer lugar do mundo, que pode falar assim, ó, tchau Brasil, não quero mais saber de vocês. Um cara que pode fazer o que quiser da vida dele. Um cara que agora aparece como candidato à prefeitura de São Paulo, coloca ali o seu nome, começa a arrumar briga com todo mundo, né? Tá correndo risco de vida. Você acha que os caras não querem matar esse cara? Colocando o seu pescoço para tentar melhorar a cidade. Eu só consigo ver uma coisa nisso: alguém impulsionado por Deus para cumprir um propósito. Só isso. Fala para mim, se fosse você no lugar dele. Milionário, você é milionário. Você ia querer concorrer para a prefeitura de São Paulo? Você ia querer fazer isso? Para quê? Se você poderia morar em qualquer lugar do mundo, fazer o que você quisesse. Para quê? Se o cara não entende isso como uma missão de Deus. Se isso não é propósito de Deus. Então tá aí, irmãos. Vai depender de mim, vai depender de você. A escolha é certa. E na sua cidade onde você tá, escolha candidatos para prefeito, para vereador, que defendam a sua fé. Não é aquele cara que fala, não, eu vim na igreja hoje aqui. Não, crente que vai lá e se candidata. Bota os crentes nesse negócio, gente. Bota os crentes. E não vai nessa conversinha, não, porque o crente, não sei, o crente sim, bota crente. Se nós não ocuparmos esses lugares de influência de forma democrática, irmão, o que vai ser do Brasil? Eu tenho certeza, irmão, não cabe mais para nós evangélicos dizer, ai, que a política é do diabo. Não é nada, irmãos. A política é de Deus. E através dos seus santos, dos seus filhos, nós vamos, em nome de Jesus, né, trazer justiça sobre as cidades, sobre o Estado, sobre a nação brasileira, como filhos de Deus aqui. A Bíblia diz que a criação, ela espera com gemidos, né, pela manifestação dos filhos de Deus. A hora é agora, irmãos. A hora de uma grande mudança começa agora. Pensa nisso, tá bom? Que Deus abençoe você grandemente. Isso aqui foi só uma conversa, tá? Para que você pense, para que você pondere, tá bom? Até o próximo vídeo e que Deus abençoe a nossa nação. E veja a declaração pública de Carla Zambelli sobre o seu voto para a Prefeitura de São Paulo. Eu tenho dois posicionamentos, né, que são claros. Eu gosto do Ricardo Nunes no sentido de que ele cumpre palavra. Também não posso negar que o Ricardo Nunes é uma pessoa que é contra a ideologia de gênero, né, votou contra a ideologia de gênero dentro da Câmara de Vereadores quando ainda era vereador. Então tem certas coisas que a gente tem que olhar pela verdade. Não posso negar que Ricardo Nunes está com um background, né, e tem um relacionamento muito bom com o Tarcísio, que isso ajuda a cidade de São Paulo. Então, tem várias coisas positivas em relação ao Ricardo Nunes que a gente enxerga. Ao mesmo tempo, eu sou amigo do Pablo Marçal,
há 5 anos, 6 anos já. Gosto muito dele, admiro muito a forma com que ele faz e trata as pessoas. Ele não deixa as pessoas para trás, né? Eu tenho fatos e histórias de pessoas que, por exemplo, piloto de avião que se acidentou e não podia mais pilotar o avião dele, ele poderia simplesmente ou aposentar ou mandar embora. Ele trocou a pessoa de posição, então, para não perder a pessoa e para não deixar a pessoa desamparada. Tem histórias, assim, que eu poderia relatar para vocês, de ser uma pessoa que não deixa as pessoas para trás. Isso é muito importante na direita, porque vários guerreiros nossos têm ficado para trás. Então, nós temos que ter um líder hoje que faça, de fato, isso acontecer. Também tem o fator gestão. Ele não é um gestor igual o Dória era, né, que dizia que era gestor. Ele é gestor de fato, ele sabe qualificar pessoas. Ele tem uma proposta muito interessante e diferente para São Paulo. Então, apostar no Marçal é apostar no novo, né, na coisa nova, na coisa diferente, se você quiser ver realmente São Paulo mudar. E apostar no Ricardo Nunes é você ver São Paulo continuar mais ou menos como está e melhorando alguns problemas que a gente tem. Então, a gente tem problemas aí com a Cracolândia, que já foi resolvido grande parte, de 4 mil usuários baixou para 900. Então, o Ricardo Nunes tem conseguido resolver, junto com o Tarcísio, problemas da cidade de São Paulo. O meu partido apoia o Ricardo Nunes, por isso eu não posso fazer campanha para outro candidato. Agora, eu não posso negar que 90% do meu eleitorado vai votar em Marçal. E eu não vou brigar com o meu eleitorado de São Paulo, onde eu tenho 270 mil eleitores na cidade de São Paulo. Eu fui a mulher mais votada, aliás, eu fui a pessoa mais votada na cidade de São Paulo depois do Boulos. Eu não posso deixar essas pessoas chateadas comigo e deixar de falar do Pablo Marçal. Que o meu eleitor, ele está preocupado em quê? Em que eu mostre informações sobre o Pablo Marçal para eles tomarem a decisão. Eu mostre informações sobre o Ricardo Nunes para eles também tomarem o seu posicionamento. Tem uma coisa do Ricardo Nunes que realmente me incomoda e isso está travado na minha garganta, que é ele ter feito uma entrevista e ter dito com um certo orgulho de que ele se orgulhava de ser o prefeito que estabeleceu o passaporte sanitário. Ele se orgulhava de ser o prefeito que estabeleceu que funcionários sem vacina não podiam trabalhar e que ele tinha exonerado funcionários que não tomaram a vacina. Aquilo ali pegou tão profundo para mim, porque eu sou uma pessoa defensora da liberdade de escolha. E se fosse uma vacina já com fase 3 concluída, etc., é uma coisa. Se fosse uma vacina que não transmitisse mais, não pegasse mais o vírus, era outra coisa. Não era o caso. Até hoje a vacina continuou transmitindo Covid, continuou pegando Covid, continuou morrendo pessoas, e ela não terminou a fase 4. Nós estamos falando aí de anos depois do que isso aconteceu. Então, isso realmente está travado na minha garganta em relação ao Ricardo Nunes. Eu disse isso para ele e falei, olha, se você quiser pedir desculpas a essas pessoas que você exonerou, dizer que você errou publicamente e até readmitir essas pessoas que você exonerou, as minhas redes sociais vão estar abertas e eu vou passar a fazer campanha abertamente para você. Mas enquanto você não mostrar que errou naquela fase e mudar seu posicionamento, eu não vou mudar o meu. E aí, inclusive, aproveito aqui a oportunidade para dizer que o meu voto vai ser no Marçal por conta disso. A mensagem é clara, um reino dividido não prevalece. Enquanto a direita se fragmenta em brigas públicas, a esquerda avança, unida e estratégica. Agora é o momento de reflexão e união, não de disputas internas que só enfraquecem quem quer transformar o país. Se a direita não aprender a resolver seus conflitos internamente e a trabalhar em conjunto, em união, o futuro político será moldado por aqueles que souberam se organizar. O Brasil precisa de líderes que coloquem os interesses do povo acima das vaidades pessoais. É hora de parar de dividir forças e começar a construir um futuro forte e unido. Você concorda com a minha opinião? Comente aqui abaixo deste vídeo. Deus abençoe você que assistiu esse vídeo. Inscreva-se aqui no canal. A minha satisfação é ter você aqui. Compartilhe e até o próximo vídeo, se Deus quiser.